Impressionante, pessoal. Impressionante aqui, ó. O que aconteceu aqui agora? Tá tomando aqui a lanterna de testa, certo? Opa, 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 opa. Oh, cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada nisso. Opa, passou algo aqui ao lado. Cara, foi impressionante. Pessoal, preciso desligar aqui a lanterna, a luz aqui do carro. Vou tirar a câmera aqui. Porque senão deve dar problema o tempo que eu vou ficar aqui pra gravar, ok? Deixa eu ver aqui. Cara, que estranho. Deixa eu ver aqui, é uma lanterna nova, certo? Espero que ela... que ela supra aqui, ok? Tinha uma outra lanterna aqui em cima, certo, pessoal? Deixa eu ver aqui, acho que eu preciso abaixar mais aqui. Ou abrir mais o foco, certo? Acho que já tá no máximo. Máximo, certo? Por isso que eu falo que eu tenho que carregar uma outra. Eu tô só com essa lanterna de testa aqui, que é uma lanterna nova, tô fazendo um teste aqui, certo? Tô tentando aqui a iluminação maior dela, ok? Por isso que eu falo, tem que ter, certo? Tá virando aqui, ó. Espero que vocês me enxerguem aqui, deixa eu ver se vai dar, certo? Tem que pôr a mão aqui, ó. Eu tenho que fazer isso aqui, ó, senão vocês vão me ver, certo? É por isso que eu tenho que ter uma lanterna aqui de peito, aonde ajuda a focar aqui, tá? Essa aqui é uma outra lanterna, ok, de testa, que eu ganhei. Estou usando aqui, fazendo o teste, pra ver se vai suprir aqui, ok? Cara, passou algo aqui ao lado. Eu vou estar filmando aqui, já já eu entro aí. Cara, foi impressionante. Foi impressionante o que aconteceu ali, certo? Eu acredito que vai dar muito desfoque. Eu preciso de uma lanterna de peito aqui, pessoal, não tem jeito. Ok? Eu vou estar colocando. Vou estar colocando, não vou gravar só com essa aqui não. Tá fazendo um corte aqui agora, ok? Pra tá pegando ela. Bom, é isso aí, pessoal. Fiz sim um corte aqui agora, certo? Pra mim poder tá pegando aqui a lanterna de peito, que tá aqui, ó. Não tem jeito, tá? Essa lanterna de peito aqui é hiper mega pancada. Tenho que usar ela de qualquer forma, certo? Essa lanterna de testa aqui tá ajudando, porque ela não tem um fio, certo? A bateria fica diretamente aqui, na parte da nuca. Então isso é muito bom, agradeço muito de coração, tá? E... não tem como escapar dessa lanterna de peito, tá? Vou estar mostrando a diferença aqui pra vocês, ok? E é isso, tá? Vou posicionar a câmera aqui na mão. Ai, minha nossa. Parece que deu uma... não lembro se estava dessa forma aí, ó. Cara, você é louco. Olha isso, vou mostrar pra vocês aqui a diferença. Vou tirar a lanterna de peito, tá? Manter aqui a lanterna só de testa, ok? Olha isso. Então tem uma diferença, correto? Vou continuar aqui a filmagem, pessoal.
impressionante o que aconteceu ali, ok? Tive que fazer a abertura daquela forma. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, correto? Tá? E ao mesmo tempo eu vou estar contando para aquelas pessoas que estão chegando agora no canal, que não conhece aqui. Aqui é junção material, ok? Já tive várias filmagens aqui no local. Agradeço aqui o proprietário aqui, que eu tenho autorização de estar filmando, certo? Tenho várias filmagens aqui no local. É hiper mega pancada aqui, certo? Bom, pessoal, muitas pessoas falam que eu tô falando bastante aqui, menos filmando. Seguinte, eu tenho que dar explicação sobre o local, certo? O que eu acho interessante é o seguinte: quando eu não falo nada e filmo, reclama porque eu não dou explicação do local. Quando eu dou explicação, fala que eu falo demais, que não tem filmagem. Sabe? Eu não entendo isso. Tá? Então, ajuda aí, né, pessoal? Tamo junto. Vou dar explicação rápida aqui pra vocês. Ok? Tem muitos bichos voando aqui, pessoal. Ok? É o seguinte: aqui há muito tempo atrás, certo? Eu não vou estar citando nomes, certo? Aqui há muito tempo atrás houve uma festa. E nessa festa, infelizmente, junto com bebidas, tiveram coisas aonde ingeridas deu problema numa moça, certo? E ela veio a falecer, ok? Então o local aqui, isso há muito tempo atrás, ok, pessoal? Repetindo, não tô citando nomes, nada, tô falando nada, simplesmente tô passando o que eu fiquei sabendo, certo? Eu já fiz muitas filmagens aqui, onde eu tive várias manifestações e obtive várias coisas aqui no local, correto? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Primeiro eu vou estar dando a volta aqui no local, ok, pessoal? Tá? Mostrando aqui, na geral. Com essa lanterna de peito aqui, não deixa essa outra câmera desfocar, senão fica pouca iluminação e acarreta algo, tá? Bom, tá fechado aqui, deixa eu ver se consigo mostrar aqui ao lado. Tem algumas coisas aí, certo? Começando a cair umas gotas de água aqui. Se começar a chover forte, eu preciso me abrigar aí de baixo, certo? Tô com a Dark Side. Cara, tem uma caixa d'água enorme aqui, ó. Vou me afastar um pouco da casa, pessoal, porque tem logo uma plantação de cana aqui. E a gente nunca sabe, né? Às vezes pode acontecer algo, pode ter alguma coisa, certo? Eu ia falar que eu vi algo lá, mas olha lá, olha lá. Calafrios aqui, pessoal, vocês não têm noção. Só de lembrar das coisas que eu já passei aqui nesse local, me arrepia, que vocês não têm noção. Vocês devem estar escutando o cachorro latindo de fundo aí, pessoal. Ele tá amarrado lá, tá?
tá entrando agora aqui nesse galpão ao lado. E daqui eu já parto pra dentro da casa lá, ok? Cara, que calafrio. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Tá pegando aqui o aparelho, ok? Tá ligando. O aparelho está ligado aqui na minha mão, certo? Deixa eu clarear legal. Espero que não esteja desfocando, ok? Estou entrando aqui no local. Vou mostrar um pouco aqui pra vocês, pessoal. Senão fica muito escuro, certo? Isso, acho que eu consegui. Opa, olha isso. Olha isso. Isso, se comunique comigo nesse momento. Meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse momento. Se aproxime de mim nesse momento. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Eu sei que está... Pessoal, eu tô inteiro arrepiado. Vocês não têm noção. Minhas canelas estão arrepiadas. Dentro do coturno aqui que vocês não têm noção. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada. Eu tô desligando o K2 aqui, tá? Eu tô colocando o K2 aqui na frente. Tá ficando escuro. Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Opa! Cara, é de arrepiar. Apareça pra mim aqui nesse momento. Eu sei que vós está estando em comunicação aqui. Cara, é impressionante. Dá uma olhada na lua saindo lá. Cara, isso é impressionante, pessoal. Cara, maravilhoso. Eu vou estar mostrando aqui e indo lá pro fundo, tá, pessoal? Opa, cara, eu vi algo lá. Olha, dá uma olhada nisso. Cara, não sei se a câmera vai pegar. Deixa focar aqui direito, ok? Deixa focar. Espero que pegue. Cara, parece que eu tô vendo algo lá. Olha isso, ó. Olha isso. É tipo algo observando, pessoal. Vocês não têm noção. Opa. Eu sei que vós estáis aqui próxima. Opa, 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 opa. Cara, passou algo aqui ao meu lado. Cara, impressionante o sentimento que eu tive nesse momento. Cara, vocês não têm noção do sentimento nesse momento.
se comunique comigo. Opa! Se comunique comigo nesse momento. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Eu vou estar indo lá pra casa, lá. Vou estar indo lá pro local, tá? Porque as manifestações estão fortes aqui, ok? Eu vou estar indo pra lá. Pessoal, a lanterna de testa aqui tá ficando fraca. E eu deixei lá um tempo carregando, não sei se foi, sei lá, talvez ter que carregar de outra forma. Eu vou estar trocando essa lanterna de testa aqui, pegando a minha que eu uso, certo? E assim que eu chegar em casa, eu uso um outro tipo de carregador, que eu usei o fiozinho que tinha lá para estar carregando, certo? Eu vou estar entrando aqui agora, pessoal, ok? Eu vou evitar aqui fazer um corte, vou tentar ser o mais rápido aqui para trocar essa lanterna de testa. Ao mesmo tempo, vou estar colocando aqui em cima da Dark Side a câmera, certo? Olha isso, para evitar corte, eu vou pegar uma lanterna que eu tenho aqui guardada aqui dentro, certo? Onde ela vai ficar clareando ali, ok? Aí, ó, tá clareando ali, certo? Pelo menos não fica aí. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ok? Olha só, pessoal, ela ficou um pouco fraca, certo? Uma lanterna bacana, só que eu preciso, acredito que ela ficou fraca demais, pessoal. Tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu desligar aqui a lanterna de peito, certo? Olha isso, ó. Ela tá muito fraca, ok? Vou trocar aqui, ó. Por mais que eu coloque, ela já ficou fraca. Ok? Não sei se foi pelo que aconteceu ali agora. Vou deixar a câmera posicionada aqui, pra que eu não precise desligar ela, certo? Assim ela continua filmando ali, enquanto isso eu troco aqui pela lanterna de peito. Bom, deixa eu focar aqui, certo? Que isso? Focar aqui direitinho, tá, pessoal? Tem que focar aqui, certo? É isso. Voltei a lanterna que eu uso aqui na testa, tá de peito e eu vou estar caindo pra dentro, ok? Tá desligando aqui essa outra aqui, que deixei ali, ok? Eu vou estar caindo pra dentro agora. Ai, nossa. Vou posicionar melhor essa lanterna de testa aqui, certo? Cara, e olha como é que ficou isso aqui, ó. Agora eu tenho que passar aqui dessa forma, certo? Vou estar passando aqui por cima, ok? Eu peço licença aqui do local. Opa, opa, opa. Cara, aqui a temperatura é totalmente diferente, tá? E dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Olha o tamanho e a forma que tá fechado isso aqui, certo? Olha isso, pessoal.
é que eu vou passar com tudo isso aqui, ó. Dá uma olhada. Olha isso. Infelizmente eu vou ter que pegar algo aqui, certo? Opa, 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 opa. Algo passou aqui ao meu lado. Até o cachorro estranhou. Cara, cê é louco. Opa. Cara, olha, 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 olha. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Isso, cara, cê é louco. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Impressionante. Opa, opa. Impressionante, cara. Me arrepio inteiro, pessoal. Vocês não têm noção. E dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha como isso brilha, ó. Apagando aqui a lanterna de peito, tá? Olha isso, ó. Aqui também, ó. Olha isso. Opa! Eu tô sentindo uma energia muito forte aqui, pessoal. Me arrepia muito, muito mesmo. Escuta, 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 escuta. E olha isso, pessoal. Escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Se comunique comigo nesse momento. Eu peço que você entre em comunicação comigo nesse momento. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, impressionante, pessoal. Mexeu aqui, vocês viram que mexeu? Cara, foi impressionante aqui, ó. Cara, selo. Cara, vocês viram isso, pessoal? Cara, ela começou a fazer isso aqui, ó. Escuta o cachorro. Escuta o cachorro. Arrepiou inteiro, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Deixa eu puxar aqui pra vocês verem. Cara, não sei se eu vou alcançar aqui. Cara, me arrepiou inteiro. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Eu vi tipo um rosto aqui agora nesse momento. Vocês não têm noção. Pessoal, desligar aqui a lanterna de peito pra mim pegar o K2, certo? Deixa a câmera focar aqui, eu tô ligando o aparelho. Opa! Cara, a todo momento um sentimento aqui que vocês não têm noção, certo? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu peço que vós se comunique comigo. Olha isso, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. É impressionante. Cara, esse negócio preto aqui no céu. Olha isso. Olha isso, pessoal. Pra vocês verem. Tá desligando o aparelho aqui? Tô guardando ele.
Ele marcou aqui sim, certo? Opa! Cara, é impressionante. Opa, opa, opa! Passou algo aqui atrás de mim, pessoal. Passou algo aqui que vocês não têm noção. Eu peço que vós se comunique. Apareça pra mim nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha lá, pessoal. Dá uma olhada lá. Olha isso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Você é louco. E o cheiro aqui, pessoal? Vocês não têm noção do cheiro aqui, ó. Opa, opa, opa. Cara! Cara, você é louco. Cara, que dor na minha cabeça e no estômago que eu tô sentindo agora. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. É impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal.